Boa noite. Se você já viu algum dos meus vídeos em www.antonioguilherme.net, você já deve até saber que avenida é essa que eu estou entrando. Só que hoje estamos num sábado à noite. Vou mostrar essa avenida à noite. Foco. A 23 de maio à noite. Estamos no sentido Interlagos. Para terem uma ideia do trânsito, a velocidade aqui é 60 km por hora. Nós estamos a 40 km por hora. À frente, exatamente numa curva que a gente vai fazer, a nossa esquerda vai estar o aeroporto de Congonhas. A gente vai ver, não sei se vai dar para ver, né? Mas é a cabeceira da pista. Então estaremos bem pertinho. Vai dar para ver aqui à esquerda de vocês a cabeceira da pista. À nossa esquerda está o aeroporto mesmo. O acesso lá na frente, no retorno à esquerda. Prometo mostrar mais coisas de São Paulo também à noite. Acompanhe no YouTube ou na minha página www.antonioguilherme.net. Boa noite.